Você gosta de trabalhos manuais com madeira? A arte da tornearia em madeira é rica em detalhes, acabamento e muita técnica. Para alguns é fonte de renda, para outros apenas um hobby. Pomerode, aqui no Vale Europeu, tem a única escola de tornearia do Brasil. E a partir de amanhã, a cidade é palco do 12º Encontro de Tornearia. Para a gente saber mais sobre o evento, sobre esta arte, recebemos hoje a professora Sandra Prochnow-Groel, que é professora de tornearia. Boa tarde, Sandra. Boa tarde, é um prazer estar aqui. Bem-vinda aqui ao Ver Mais, com vários objetos, né? Para que as pessoas consigam visualizar a arte do torno. Você começou quando, Sandra? Eu comecei a arte da torneira em 2009, na Alemanha. Na Alemanha, que você começou como hobby? É, na verdade foi um projeto, né, da prefeitura de Pomerode, que eu fui para lá para aprender a torneria e aí então abri a escola de torneria. Pomerode tem a única escola, né, de tornearia do Brasil, né? E esse encontro já é um clássico, acaba reunindo pessoas de vários lugares. Então o evento começa amanhã, que é esse encontro de tornearia. E para quem que é o evento, Sandra? O evento é voltado principalmente aos alunos e às pessoas que apreciam a arte em madeira, né? Madeira é um material que você tem várias possibilidades, né? Escultura, entalhe e entre elas então é a tornearia. A gente está vendo aqui objetos bem variados, todos eles feitos por você ou tem de alunos? Como que Não tem de alunos. tem de aluno também? Tem um mix de objetos. Me cita assim algum que você gostaria de detalhar mais e apresentar melhor para o pessoal que está nos acompanhando. O trabalho na torneria é bastante variado, né? Você pode fazer desde micropeças até peças A maiores. gente está vendo, olha só que pequenininho aqui. Eu vou colocar até a mão para vocês terem uma ideia conforme. Com a unha, né? Dá para ver assim, menor do que um dedinho. Para fazer um bonequinho desse, tem que ter muita delicadeza, né? Porque ele é todo em madeira. Sim, toda em madeira e a pintura à mão também. Toda pintura à mão. E aí, peças maiores como essa daqui, mas que também tem uma técnica diferente, né, Sandra? Sim, essa é a gente chama de segmentado ou marchetaria de bloco. São segmentos de madeira que você cola, junta num bloco e depois vai ao torno para dar a forma final. Quanto tempo pode levar a confecção de uma peça como essa? Essa peça ela demora em torno de uns 2 dias, né? Porque você tem que esperar os segmentos colarem. A gente tem algumas imagens, até de outras peças, né? A gente está vendo aí feitas, né, com base na arte da tornearia. E aí, Sandra, como você comentou, o evento é amanhã e é aberto então ao público também, né? A gente pode ir lá acompanhar a produção de alguns itens? Sim, você vai encontrar então peças em exposição, né? Que a gente tem um concurso do melhor objeto torneado, vem peças do Brasil inteiro, né? Haverão demonstrações de torneria com torneiros convidados, inclusive esse ano com a presença de dois professores de torneria lá da Argentina, estão vindo a primeira vez Tem essa para integração com outros Pomerode. países. Sim, é o momento em que os alunos e os visitantes, quem não conhece, conhecer a arte e aos alunos, então, aprimorar aquilo que já fazem. Quantos alunos hoje fazem parte da escola de tornearia de Pomerode? Atualmente eu tenho 32 alunos, mas já passaram em torno de 500. Nossa, muita coisa mesmo. Mais de 500 alunos que tiveram essa experiência, muitos deles hoje trabalham com a tornearia, é fonte de renda? Sim, primeiro como hobby, né? Como terapia ocupacional também, Sim, a gente mas está muitos. precisando cada vez mais, Sim, né? sim. E muitos já como uma segunda fonte de renda. Porque a torneria é a arte que dá à madeira uma segunda chance. Num pedaço que às vezes é descartado, um galho de árvore descartado, o artista, o torneiro, vê, né, naquela peça uma obra de arte. A gente tem peças aqui que estão com a cor da madeira, né? E também peças que são pintadas. Todas elas fazem parte da arte da tornearia, mas tem algumas pessoas que acabam indo além, fazendo a pintura também, né? Sim, como você falou, peças naturais, né, sem a pintura, e a pintura na tornearia já é uma segunda arte. Já é uma segunda arte. Sandra, eu estava vendo aqui a programação. Então, a programação começa amanhã, às 10 horas da manhã, vai até o sábado. De que forma que o público pode chegar mais pertinho, saber sobre essa arte, até se interessar por começar um hobby como esse? O evento então abre amanhã às 10 horas, né? Toda a programação é aberta e gratuita.
Qualquer um vai poder participar, é só chegar no Centro Cultural de Pomerode. Centro Cultural de Pomerode, então 12º encontro de tornearia, vai reunir alunos interessados na área, pessoas de fora também, de outros países, inclusive a Sandra comentava aqui da Argentina, e a gente está vendo ali nas imagens, né? Os tornos também são diferentes, têm técnicas diferentes ou proporcionam acabamentos diferentes? Sim, você tem desde tornos menores de bancada para peças pequenas e médias, como também máquinas maiores que fazem peças maiores, inclusive do que estão aqui expostos. A gente está vendo aqui, ó, por exemplo, tem um detalhe aqui da caneta. Olha só como é possível fazer a arte da tornearia em objetos assim, né? Como caneta, chaveiro e tudo mais. Crianças podem? Aconselha-se a partir dos 7 anos. Já. A partir dos 7 anos já pode. Inclusive as crianças estarão também participando do encontro, né? Eu vi que tem um concurso e algumas crianças poderão participar também? Sim, não vão estar mexendo na máquina, né? Mas vão estar visitando e participando de todo o evento. E poderão participar do evento. É uma arte que aqui em Blumenau e região, Pomerode, você tem percebido que está crescendo? Sim, desde que se tem a escola de tornearia que atende não só alunos de Pomerode, mas também de cidades mais próximas, já tem maior número de torneiros por metro quadrado, olha, tanto em Pomerode e Blumenau entra nessa conta. Muitas também. Pessoas interessadas. E Sandra, para a gente encerrar, qual é o maior desafio dessa arte? Você sentir na madeira a peça que ela vai se tornar. O que ela quer se transformar. Isso, enquanto você está ali na máquina trabalhando, parece que você está tendo um diálogo com aquela madeira. Às vezes você imagina uma forma, mas acontece alguma uma ferramenta escapa e você tem que mudar aquela forma. Acho que esse é o desafio. E sempre saem peças únicas e exclusivas. Certamente. Sandra, muitíssimo obrigada pelas informações. Que seja mais um evento, né, que vai reunir muito conhecimento, certamente. E o pessoal daqui, né, interessado em saber sobre a tornearia. Obrigada mais uma vez. Muito obrigada pelo convite. Parabéns pelos objetos. São lindíssimos. A gente fica aqui de pertinho, só reparando cada detalhe, cada acabamento, porque... Como a Sandra comentou, são objetos únicos, né? Não vai sair um passarinho igual ao outro, certamente porque tem os veios da madeira, né? E aí cada um terá a sua particularidade. Obrigada mais uma vez pela presença, Sandra.